Me comia. Ai, meu Deus. Tchau, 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 Francisco. Ai, Francisco, tudo bom? Vamos aqui com a Bambi. Não, eu levo, vamos. Ai, aplausos. Oi, tudo bom? Olá, o seu nome? Puxa, é Bruxa. A Bruxa é Bruxa. Vamos lá com a Bunny e com a Baby. Não, vai lá primeiro. Fazer isso tudo. E o seu nome? Seu nome? Berta. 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 Vai lá, Berta. Pode ir. Não, não preciso me comer, não. O nome? Qual é o seu nome? Ricardo! Todo travesti queria ter uma voz como essa criatura! Vai lá! Ricardo! Tá, meu bem, ela gosta do stripper, ela vai fazer o striptease! Não, tudo bom? E o seu nome? Mônica. Mônica, querida, vai lá com a Bunny, com a Baby! Oi, tudo bom? Que linda! Meu Deus! Tá pedindo o meu? Tá bom? Vai lá, querida! Aplausos! Nossa! Bonitinho! Olha, gente! Adoro o detalhe! Tá? E o nome? Vampira! Vai lá! Ei, tudo bom? Tudo em cima? E o nome? Francisco! Vai lá, Francisco! Francisco! Nossa, olha só, aplauso pra todos, gente, por favor. Isso. Vamos lá, só mostrando rapidinho, todos, todos. Um minutinho. Ok, elas vão escolher quem foi mais aplaudido e a gente vai pegar os campeões, o campeão. Ok? Ok. Ah, ele não me comia, enfim. Quem mais? Quem? Ok. Gente, obrigado. Muito obrigado por participar. Pode sair por aí. Muito obrigado. Obrigado a todos. Muito obrigado. Por favor, pode sair por aqui. Eu quero aplausos, vocês que vão escolher o vencedor, tá legal? Número 1. Número 2. Número 3.
vocês vão ter que escolher um. Quem é? Ok, gente, olha, tá vendo esse cristal maravilhoso? Eu quero ele caindo de aplauso, hein? Tá? Ele tá olhando, meu Deus. Eu tô louca mesmo, não se preocupe. Ok, número 1. Dia das Bruxas e o Dia dos Mortos! Obrigado.